galera, bom dia! Hoje é quarta-feira, a gente tá se despedindo da cidade de Mendoza. Acho que aqui é a Praça Itália, ó. E hoje a gente segue pra Viña del Mar. Hoje são 407, vamos passar pelos Andes, conhecer Ponte del Inca, passar pela Ponte del Inca, passar pelo Parque Aconcagua. Vai ser bem legal. A gente está acompanhado aí do Vilso e a esposa dele. Se hospedaram no mesmo hotel ali, eles vão subir esse passo com a gente aí. Isso aí, daqui a pouco a gente volta com umas imagens bonitas para vocês. Olha que visual, galera! Que top! Show de bola, hein? Lindo, lindo, lindo. Montanhas com os picos nevados lá em cima. Lembrando que esse é o Passo Libertadores, que liga a cidade de Mendoza à cidade de Viña del Mar. Muito legal, cara. Bem-vindos, lazeiras, haciendo histórias. Ora, ó, os palata. Acabamos de sair de Os Palata, a gente abasteceu as motos, encheu os tanques. Agora a gente segue 68 km até a Ponte del Inca, Puente del Inca. Vamos parar lá para tirar umas fotos, apreciar um pouco a paisagem do local. Ó, lá ainda tem picos com neve. Galera, olha lá o pico com neve. Que top! Estamos a 13 quilômetros da Puente del Inca. Que show! Ah, o clima tá bem bom, 20 graus. 20 graus. A gente achou que ia passar um pouco de frio, mas bem tranquilo. Caraca, que imagem! Lindo, lindo, lindo! Só estando aqui pra ver o quanto é lindo isso, gente. Olá, pessoal! Estamos chegando aqui no Monumento Natural Ponte del Inca, Puente del Inca. Olha aí que top! Monumento Natural Puente del Inca. E lá tá onde era o hotel. Acabamos de visitar Puente del Inca. Tiramos umas fotos.
Agora a gente roda 3 km até o Parque Aconcagua, fica aqui próximo. Também vamos descer ali. E depois de fazer o parque, a gente segue para o Chile. E a Aconcagua tá lá, galera. Fala, galera. Olha lá o pico Aconcagua. Mais alto da América do Sul aqui. Acho que até das Américas. Tá lá, ó. Nenhuma nuvem. Dá pra ver o cumbre lá em cima, ó. A gente não vai subir lá nas passarelas. A gente vai seguir agora pro Chile, ó. Mas tá lindo hoje o dia. Dá pra ver todo o pico. Que legal. O pessoal tá aqui embaixo. Viu, sua esposa, tio Ricardo, tio Anilton e o Fernando. E as motocas? As motocas estão lá embaixo. Deixa eu dar um zoom aqui, ó, lá. Temos aí um parceiro de Bento, da Serra Gaúcha, bem pertinho de casa. Ele que tá voltando agora. Valeu! E aqui o Viu, sua esposa. Estamos nos despedindo dele, ele volta para Mendoza. Nosso grupo segue para o Chile. E tá lá o Aconcagua. Lindo, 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 gente. Seguimos na ruta 7. Olha lá a quantidade de neve ainda que tem. Tá bonito, hein? Falta 13 km para a aduana. Olha que lindo, ó. Por aqui se sobe para o Passo Cristo Redentor, passo que eu já fiz em 2018. Passo bem complicadinho. Estrada de chão, bastante pedra. Para subir para esse passo, tem que entrar naquele portal ali, ó. Portal que vai para Las Cuevas. E aí sobe o passo para lá. Olha aí a neve, galera. Vou tirar uma foto, né?